Caralho. Eu tô muito leve, mano. Tô muito leve. Tá batendo. Tô batendo. Porque eu lutei, porque eu perdi, eu não fico feliz quando eu perco, mas eu tentei que os caras classificarem ele, eu não deixei os caras classificarem ele. Virar esse negócio pra mim. Ô Matheus, ó, se ele fosse classificado, ele não vai subir no pódio, não. Aí ele disse, que história é essa? Se ele fosse classificado, ele vai ser classificado, não, seu pódio. Pega aí embaixo da mesa aí, por favor, um sanduíche. O trabalho é bom, será que eu ganho um tipo de bola? Porque assim, cara, porque ele tava de leve. Moriria sua carreira, moriria sua carreira.
pai. Ele é o filho e eu sou o pai. Vamos lá, só.